Operação Interditados em Teresina, em mais 4 cidades do Piauí também. 5 pessoas foram presas e 15 lojas foram interditadas. Matheus Oliveira está ao vivo comigo, direto da nossa redação, para trazer informação. Matheusão, acorda aí, Pontes, que é o jeito que tu tá deixando aí, Pontes. Tu tá dormindo também. Agora eu tenho que afastar, pronto, eu faço. O Matheus está aqui comigo hoje, meu querido Matheus. Eu tava morrendo de saudade de você, Matheus Oliveira. Boa noite, meu querido Luiz Fortes, boa noite a todos que acompanham aqui o MN 40 Graus. Todos os dias nós estamos aqui, é porque depende da boa vontade do Renan e do Thiago de me colocar no ar, né? Mas já fez as pazes com o Thiago? Falei agora há pouco com ele, mandei um abraço ali na redação dele. Tá tudo bem, né? Tudo graças a Deus. Então, graças entendimento, a Deus. Às vezes ele fica um pouco eufórico. Né? É, programa ao vivo é assim. É ao vivo, dá aquela tensão, mas tensão, tudo passa. Tensão, né? Tesão, mas aí depois passa, né? Depois tudo passa. Normal. Né? Final de ano, Luiz, tem que ter esse clima. Final mas o clima ano. Esquentou, Luiz, foi lá no shopping da cidade. Aí foi, viu? Mais uma vez, na fase, nona fase da Operação Interditados da Secretaria de Segurança Pública, que lacrou, fechou 15 boxes que estavam aí vendendo celulares roubados e furtados. A gente vai acompanhar os detalhes aqui na tela do MN 40 Graus. A Superintendência de Operações Integradas da Secretaria de Segurança Pública do Piauí, com apoio do Ministério Público e Receita Federal, realizaram a nona fase da Operação Interditados. Além do shopping da cidade, na capital teresina, 4 cidades do Piauí foram alvos da polícia: Campo Maior, Castelo, Pedro II e Regeneração. Ao todo, nesta nova fase da operação, foram 17 mandados de busca e apreensão expedidos para lojas especializadas em venda e assistência técnica de aparelhos celulares, que possuem restrição de furto e roubo. Nessas 9 fases que nós fizemos da operação Interditados, nós conseguimos suspender as atividades de 54 lojas, resultando numa diminuição de quase 40% no número de roubo e furto de celulares em Teresina e 31% no número de roubo e furto de celulares no estado do Piauí. Na nova fase da Operação Interditados, aqui no shopping da cidade, cerca de 15 estabelecimentos comerciais tiveram suas atividades econômicas suspensas. Ainda 5 mandados de prisão preventiva foram cumpridos pela polícia. Dessas 17 lojas, 15 foram suspensas suas atividades econômicas e 5 mandados de prisão estão sendo cumpridos contra empresários que são donos dessas lojas. Já no lado externo do shopping da cidade, a Polícia Militar instalou uma unidade de policiamento, reforçando as ações da Operação Boas Festas, evitando assim a prática de delitos durante a movimentação comercial na região. Com a chegada da operação, foi criada aí a barraca como uma forma de apoio aos policiais e para que a população também veja onde ela pode, se precisar, né, pedir algum auxílio, alguma coisa, né? Luiz, acrescentando uma informação, como destacou o delegado Matheus Zanata, em relação à Operação Interditados. A operação ela iniciou em março desse ano, né? Teve já aí 9 fases e, de acordo com as informações que foram repassadas pela Secretaria de Segurança Pública, ao todo, 550 celulares foram recuperados, foram apreendidos, 54 lojas foram interditadas e cerca de 20 pessoas já foram presas nessa operação. Eu estive lá no shopping da cidade, né? Alguns permissionários ficaram um pouco chateados, mas é aquela coisa, a polícia está fazendo o trabalho correto, claro, né? Tirar de circulação esses produtos que são produtos de roubo e furto, né? Alguns ficam ali chateados porque, infelizmente, continuam nessa prática criminosa. Né? Não, pode chatear do jeito que for, vá se lascar. Se chatear, você está roubando, está pegando. Quem pega produto de furto, de roubo, também é ladrão. Então, se o cara está roubando, pode se chatear o tanto que quiser, lasque-se. A polícia está fazendo o trabalho dela. Agora, eu acho muito interessante, Matheus, o trabalho da Secretaria de Segurança do Estado do Piauí, que também alertou isso para o resto do Brasil. Você viu que o governo federal está lançando um novo aplicativo que bloqueia o celular. Depois do roubo, inclusive, bloqueia todos os aplicativos. O cara não consegue fazer uma transferência, ele não consegue fazer um Pix, ele não consegue usar os dados do cara que está ali dentro do celular, porque o celular ele fica zerado
depois da instalação desse aplicativo. Isso alertou o resto do Brasil o bom serviço prestado pela Secretaria de Segurança Pública aqui no estado do Piauí. Na pessoa do governador, na pessoa do secretário de Segurança, realmente tem mudado, viu? A gente tem que dar a César o que é de César. Piauí em destaque, né? Pioneiro Piauí em destaque. Esse combate aí no roubo de furto de celulares, né, Luiz?